Fala Fone Esporte, eu sou Felipe Félix e a gente tá aqui nesse dia, nessa tarde, nessa noite, depende da hora que você tá vendo esse vídeo, pra falar do spoiler que a ESPN recebeu na nova coleção de Magic the Gathering, certo? E antes da gente falar do spoiler direto, a gente tem que lembrar você que a nova coleção Trono de Eldraine ou Eldraine, depende de como você vai pronunciar também o seu inglês, o seu português, é baseado em contos fantásticos, ou seja, Irmãos Grimm, Disney também, nessas fábulas, esses contos de fada que a gente já tá acostumado, certo? No nosso spoiler, inclusive, a cor da carta é branca. E diferente da guilda de Ravnica, né, que cada guilda tinha duas cores, pelo menos, em Eldraine, cada corte é representada por uma das cinco cores do Magic. Então ela tem uma dinâmica um pouco diferente. É claro que teremos aí cartas multicoloridas, mas no caso cada cor é baseada em uma corte. Então vamos primeiro começar com a imagem da nossa carta para você dar uma olhada. Tá aí na tela para vocês o nosso spoiler. A arte do nosso spoiler é um castelo. Por quê? Porque a cor branca é representada pela corte de Ardenvale e esse é o castelo do Vale de Arden. Ele é bem parecido com Gondor, pelo menos pra mim, né? Lembra lá no Senhor dos Anéis, o Retorno do Rei? Quando Gandalf chega cavalgando e vê Gondor ali de longe na planície? Então, ele parece bastante aí Gondor nessa cena. Agora, informação adicional, porque aqui é a ESPN que é trabalho. Provavelmente Gondor tem uma inspiração no Monte Saint-Michel, que fica lá na França. Muita coisa, inclusive, é inspirada na construção do Monte Saint-Michel. Inclusive o castelo de Hogwarts. Essa arte é do Von Kalbaga, que também é responsável pela arte do Anjo Resplandecente, aquela carta linda, maravilhosa, né? Mas agora é a hora da gente ver um pouco o que faz o nosso spoiler. O Castelo de Arden é obviamente um terreno raro que entra no campo de batalha virado, a não ser que você controle uma planície. Então se você controlar uma planície, ele já entra desvirado, podendo gerar mana ali no mesmo turno. Ele também tem a habilidade de gerar token humano 1/1, e para isso o controlador do Castelo de Arden tem que pagar 2 manas brancas e 2 incolor. Embaixo aí você tá vendo o flavor test dele, que é bem legal. Ele fala sobre lealdade, que é justamente o que a corte de Ardenvale preza, né? Inclusive eles têm até um artefato que fala disso, que é o Círculo da Lealdade. Lealdade tem muito a ver com a cor branca. Spoiler massa esse daí, né, galera? Eu particularmente gostei demais porque eu gosto muito do arquétipo branco dentro do Magic. Eu joguei muito o Arena com o arquétipo branco mais agro, então eu joguei muito de White Winnie e eu tô muito triste porque a gente vai ter a rotação de Dominaria e a rotação de Ixalan também. Então se olha pra Dominaria e Ixalan, a gente tem Legion's Landing, Benalish Marshall, History of Benalia e essas cartas eram muito boas para um White Winnie. Agora, vamos ver o que vai acontecer. Quem sabe o Vale do Castelo de Arden não entra para fazer um combo de humanos, né? E ó, para finalizar, é importante lembrar para você e para mim também, quero jogar, que o Trono de Eldraine chega no Magic Arena dia 26 e o pré-release dele vai estar disponível nas lojas, aí você tem que procurar algum lugar para jogar, do dia 27 ao dia 29 desse mês de setembro, tá? E para mais informação sobre como vai ficar o meta do T2, fique esperto no espn.com.br/esportes, a gente vai conversar com o Saporito, com alguns jogadores profissionais, quando o meta começar a se construir, a se desenvolver, para mostrar para você como o T2 vai ficar, principalmente se você gosta de jogar competitivo ou se você quer subir na ladder do Magic Arena.